E aí, galerinha do mal, tudo jóia com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou trazer pra vocês esse jogo aí, ó, Silent Hill Son 3, dublado. É, eles dublaram esse aqui também, não era só um, não. Pensei que era só um que tinha dublado, mas pensei errado. É, aí eu vou trazer pro canal aqui pra vocês, com um gameplay completo dele aqui. Então, bora começar? Vou começar um jogo extra porque eu já zerei uma vez, mas zerei legendado, agora é dublado melhor. Aí a primeira vez que estou jogando, vou acompanhar com vocês. Então, sem mais delongas, segue o jogo. Vamos lá, hein? Já vai deixando o like e a inscrição aí para acompanhar a série, hein? Conto com vocês. Que pesadelo horrível. A Heather, protagonista do jogo. Tem várias histórias atrás dela aí. Pai, sou eu. Sim, desculpa eu não ter ligado antes. É verdade, eu acho que tava assim. Olha, eu tenho que ir embora pra casa agora, tá? Ai, eu não consegui aquela coisa que você me pediu. Tudo bem então. Tá certo, eu irei sim. Eu também te amo, pai. Típica de filha normal de adolescência. Muito bom. Saudades. Adams, preciso falar com você. Meu nome é Douglas Cadillac, sou um detetive. Sou um detetive. Um detetive? Jura? Olha, foi um prazer falar com você. Oh, espere. Há alguém que quer vê-la. Só me dê uma hora. Não, meia hora do seu tempo. Meu pai sempre me disse para jamais falar com estranhos. Seu pai tá certo. Isso é muito importante. É sobre seu nascimento. Eu não tô interessada. Você ainda tá me seguindo? Eu vou ter que gritar aqui? Oh, desculpe. Eu esperarei aqui. Aí começou, hein? Bom, galera, já deu pra perceber que a dublagem dessa vez tá bem mais chique, bem mais refinada, assim, digamos. Parece que teve um trato um pouco melhor do que a outra. Não desmerecendo, claro. Então vamos seguindo aqui com a Heather, fugindo do detetive. Corre, Heather, corre, corre. Aí, ó, o clima já mudou. Vamos seguindo. Os gráficos desse já ficou bem melhor do que o do 2. Na época eles priorizavam duas coisas, a história e o gráfico. Hoje em dia eles querem mais o gráfico e mesmo assim, mais ou menos. Já achou uma arma ali no chão, ó. Pegou na arma, começou o jogo. A regra é clara. Olha o bicho ali, moleque.
Qualquer pessoa já teria tirado no ato ali. Ah, como é que o bicho tá até doido? Tec, tec, já era. Bom, o protagonista não morre, então. Tchau, monstro. É essa coisa. Dublagem ficou bem, ó. Qualité. Vou postar nos créditos aqui, na descrição do vídeo, o link para essa dublagem, quem quiser estar jogando aí, além de acompanhar comigo aqui no canal. E eu vou ver se eu upo ele no torrent, porque foi muito chato achar isso aqui. Nossa senhora. E quando eu achei, o download estava muito lento, eu tive que esperar o quê? Quase que uns 2 dias para baixar o negócio. Sem brincadeira. Eu vou pegar o mapa aqui. Central Square. Mapa do shopping. Beleza, vamos dar uma saída aqui. Como esse aqui é o playthrough extra, vai ter algumas armas diferentes do normal, viu, gente? Olha o bichinho, coitado. Todo desnutrido. Vamos deixar ele pra lá. Já tem uns itens aqui. Uma pilha enorme de caixa, de papelão na mesa, cheio de livros. Eu acho que poderia ser um pouco difícil levar algo tão pesado. É, não tem jeito, né? A não ser que seja super hater. Tá bom, chega de piadinha. Eu vi isso em algum lugar, é tudo que eu lembro. Foi há muito tempo atrás. Quando e onde? Por que minha cabeça dói tanto quando tento me lembrar? É, gente. Lá pra frente a gente vai descobrir o porquê. Dar salvada aqui, ficar GG. Os botões estranhos, aposto que posso desligar. Aí ó, um dos itens extras que tem no jogo é esse aqui, ó. Olha pra ver que legal que é. Olha lá, ó, ó. Eita, nós. Cadê o bichinho fraco? Ó, o bichinho fica até paralisado, ó. Ó, deixa ele andar de novo. Ó, ó. Toma. É, ó, só uma. Já era. Aqui é onde eu vim. Explorando aqui, ó. Tem um dodge. Morre, dodge, morre. Isso. Zião. Zião. Carne de tolo. Isso aqui serve pra lurar os bichos. Você joga no chão, igual esses cachorros aí, ó. Você joga no chão, eles vão ficando comendo essa carne até acabar. Aí você pode estar passando por ele se não quiser lutar. É um item bom, mas eu não uso muito, não. Ainda mais agora que tem esse aqui, ó. Pra que isso? Ellen Buckley. Pegar a espátula aqui. Pra pegar aquela chave lá atrás. Dar uma lida nisso aqui, porque, né? Nunca entendi esse letreirozinho ali, mas tá beleza. Bora voltar.
Ô, vamos parar com essa batucada aí, ó. O livro tá meio pesado, tá? Então agora a gente vai ter que usar a espátula que pegamos ali. Eles chamaram de pinça, mas é uma espatulinha de pegar pão. Pegou. Bora voltar. Agora chamou os amigos dele, ó. Pode vir, pode vir. Vem tranquilo, vem tranquilo. Isso. Ah, o bichinho ficou até paralisado, ó. Vai correr? Não, vai chorar não, né? Eita, pô. Pera aí. Esses bichos esquisitos, parece um botão. Le botão de papel. A chave a gente vai ter que abrir a botequim. Isso aqui, ó. Aqui vai ter esses livrinhos aqui, vamos pegar tudo. Já vamos um pouco de uma vez, que vai liberar o código da porta. Tá, vou colocar os livros de cada vez aqui, em qualquer ordem. E aí a gente vai descobrir o que que tem que fazer. Tá, o 5 no lugar do 1. Um aqui. Esse aqui. Aqui. E o outro aqui. 8, 2, 5, 4. Beleza. Pegar as munições. Feira é suja, inflamação é justa. Põe esses livros fora de ordem. Então tá, né? Deve ser o estagiário que pôs isso, com certeza. Qual que era o código? Eu esqueci, velho. Ih, lasqueira, esqueci do código. Fiquei falando fiado aqui, esqueci o negócio. 8254. Beleza. Vamos lá. 8254. Tá destrancada. Bora. Espere, o que tá acontecendo? E onde tá todo mundo? E aqueles monstros estranhos? Eles vieram presenciar o início. O renascimento do paraíso, destruído por toda a humanidade. Do que você tá falando? Você não sabe? O seu poder é necessário. Como eu deveria saber? Eu sou Cláudia. E daí? Se lembre de mim, bem como sua verdadeira identidade. E também aquela que você deve se tornar. Aquela que nos guiará ao paraíso, com as mãos manchadas de sangue. Cláudia, não é? Foi você que fez tudo isso? Foi obra de Deus. E começou macumbão, ó. Espera! Tá descalço, velho. Dá uma havaiana pra ela. Eu não entendi nada. Nem eu. Do que ela quer que eu me lembre? Continuando.
Agora segue uma das cenas mais clássicas do Silent Hill, hein, gente? Uma das mais qualité do jogo. Acho que até o filme que teve do jogo copiou essa cena de agora. Mas quando será que eu vou acordar? É, agora chegamos no na parte alternativa do shopping. Desviar desses cachorros aqui. Pega. Morre. Sai. Vai. O único ruim é que esse ataque é muito amplo. E os cachorros, como é pequeno, não pega tanto neles. Tudo escuro. Pegar os remédios, ampolas. O que mais? Acho que não tem mais nada aqui pra pegar, não. Ah, tem um save aqui. Salvar. É, gente, acho que... já tá bom pra rodar a vinheta. Roda a vinheta aí. Vambora lá de novo. Continuar aqui. Eita. Esse negócio é muito forte quando pega. No... aqui é só depois, tem que ter o cabide primeiro. Eita, tem três aqui. Aqui, ó, vamos pegar a lanterna. Agora sim. Agora estamos completo pro jogo. Pegar o alvejante. Tem gente ali. Abriu a porta. Deixa eu ver o que tem aqui. A pessoa explodiu aqui, só pode. Aqui tem um easter egg do Silent Hill 2, hein, gente. Isso aqui só acontece no jogo extra ou então quando tem um save do 2. Esse meu caso aqui, como tá nos dois jeitos, não tem jeito. Vai aparecer de qualquer jeito. Olha lá, ó. Esquece. Isso é muito nojento.
Alguém pode pensar em fazer um negócio desse. O James fez. Agora ele tá no lago. Vim aqui. As modas fashion, ó. Uma blusa, uma saia e um colete. Igual do Rio de Janeiro. Tô brincando. Bora pegar. Pegar esse cabide aqui. Oh, caiu alguma coisa aí, ó. Bora voltar. Aí tá o bichão louco aí, ó. Vou matar ele. Eu tô com arma forte mesmo. Aí, ó, já era. Ah, tá vindo outro pro pau também, ó. Bora. Vagabundo. Aí aqui agora eu vou usar o cabide, né? Lo cabedes. O cabide era marrom, agora tá branco. Vamos subir a escada do sucesso. Essa transmissão aí, ó, é do 1. Pra quem tá acompanhando o canal que eu zerei recentemente, vai perceber que isso aí tem no 1. Eita. O único ruim dessa arma é esse início dela. Demora muito. Na hora. Aqui não adianta muita coisa. Tá quase tudo trancado. Vou pegar a noz aqui. Tinha um anel prateado muito bonito da última vez que eu vim aqui. Aquele vagabundo se foi. É, até tá fácil pra ninguém, não. Não está fácil pra ninguém. Subir aqui agora. Tô pegando o jeito já da espada, ó. Só foi falar. Sai, sai, sai. Ê, cachorrinho. Só mais um, você morre. Aí, ó. Um banheiro. É, tem nada aqui, não.
cachorro assado. Prato típico. Bem típico esse prato. Primeiro socorro, vamos voltar. Agora a gente pegou a chave da cozinha, vai ter que descer de novo. Nossa, esse jogo aqui tá sendo difícil de gravar. Nossa senhora. Pra vocês terem uma ideia, eu gravei 3 vezes aqui. 3. Uma saiu sem áudio. A outra saiu sem áudio do jogo. E a terceira saiu sem a minha face. Dessa vez, vai dar certo. Tem que dar. Eu já tô ficando louco já. Já não sei quantas vezes eu passei por isso aqui. Por isso que vocês estão vendo que eu tô ignorando a maioria das portas. Porque eu já sei o que tem que fazer. Tá muito difícil. Não, filho, sai daí. Já passei 3 vezes pra esse mesmo lugar. É, gente, quem pensou que ser YouTube é fácil, pensou errado. Dá trabalho, viu? Muito trabalho. Aqui, ó. Alvejante aqui. Detergente, no caso. Aqui, vamos ter que usar os dois. Quase que, ó. Esses bichinhos aí. Tem que usar o detergente com o alvejante. Ao contrário, né? Detergente e o alvejante. Que aí é fazer a química ali que mata os bichos com um cheiro forte. Aí eu ligo o ventilador aqui para espalhar o ar. Agora é só passar. Olha a soundtrack. Os bichos Ivano. Tem aqui essa carne do tolo. Mais munição. Deixa eu equipar a minha arma. Vou usar ela um pouco. Já usei muito da força. Pera aí, tô voltando aqui. Isso, pra cá. Isso aqui não é um hospital, mas parece. Deixa eu olhar o mapa aqui. Eita, sai fora. O foda é esses bichos rodando aí, ó. Eles dão muito dano na gente. Aqui eu vou usar a noz pra pegar a pedra pra colocar na porta pra liberar o chefão. A pedra fala azul, mas é marrom. Tá bom. Deixa eu equipar o colete. Apesar dela ficar mais lento, ela recebe menos dano do povo.
Deixa eu olhar se tem alguma coisa aqui. Pra cá mesmo, deixa eu ver. É, pra cá. Agora é só voltar. Agora tá cheio de bichinho, ó. Ah, meteu pipoco nesse aqui. Aí, ó, morre. Agora a gente vai ter que voltar a colocar a pedra lá na porta. Eu vou salvar aqui. Porque já tá perto do chefão. É bom, né? Bora voltar. Ativar essa pedra louca aqui. E o destino final ficou real, embora não seja o início santificado. Empilhadas 300 dias e noites por trás da porta, são ouvidos gritos de dor. E o destino final ficou real, embora não sei o que, blá blá blá. Tá. Deixa eu usar a pedra aqui. Agora é só descer. Vai descer pra escuridão. Agora é o chefão, hein, gente? Hora do chefe. Trilha sonora top. Que não tem segredo. Sempre que ele aparecer. Aí, ó. Já desce o tiro, ó. Ele fez isso. Pega, recarrega a arma. E assim vai, até ele morrer. Vai ter que ver onde ele vai aparecer aqui nos três. Ali, ó. É, atira, atira, atira. O que foda é quando ele anda, isso aí, ó. Desse jeito, ó. Esses batidona do Silent Hill é muito foda. Thank you.
Deixa eu recarregar. Aí, ó. Já era. Stead. O quê? O shopping tá normal como era antes. Voltou ao normal. Então eu voltei? Voltou. Agora vamos sair do shopping. Já deu pra fazer as compras já. Ah, antes de sair, é bom eu entrar aqui, ó. Porque aqui tem muito item, ó. É, gente, acho que eu já vou finalizando o vídeo por aqui, porque senão vai ficar muito longo também. Não esqueça de deixar seu like, sua inscrição aí no canal, que me ajuda muito. Eu vou terminar esse jogo aqui e vou zerar até o final dele, viu? Então se inscreve mesmo, pra assim que sair vídeo, vocês ficarem ligados aí comigo aqui. Então é isso então, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. E até a próxima. Valeu!